Então vou-vos deixar agora então com o bailinho da banda do Senhor Santo Cristo, assunto Loja das Três, da Loja das Três Uma, e música é do grupo da Igreja de Santo Cristo. Como vocês veem, está aqui uma grande banda, um espetáculo mesmo. Força, uma salva de palmas a este grupo e vamos a isto. Nesta noite especial, dois anos se passarem, as pessoas aqui voltarem a festejar o Carnaval. Sentimos saudades de viver felicidades e estar aqui com vocês, a contar nossas histórias, a criar novas memórias e cantar para este povo português. É Carnaval, pela noite inteira festejando a terceira. É Carnaval,
estar aqui neste dia é uma alegria, um sentimento profundo. Ver esta sala cheia, esta linda plateia é o melhor que há no mundo. Carnaval é furia, brilho e fantasia, é magia que para no ar. Vos digo nesta canção, a quem está neste salão, que o carnaval não vai acabar. Que vem do coração do povo da Ilha Terceira. Terra no meio do mar está sempre a festejar, não há ilha mais festeira. Ilha de grande bravura, cheia de cultura, que no mundo não há igual. Suas lindas cruações, touradas e procissões, és a rainha do carnaval. Traz saudades que nos faz chorar. Nunca mais chega o dia de viver a alegria de poder te abraçar. Terra dos meus avós, que tão bem pertence a nós, Terceira é um palco cultural. Para mim és a primeira terra de Brianda Pereira, sozinha já foste Portugal. Assim, mas gente, Deus resolveu o problema. Umas senhoras é que me curarem a mim. Elas são especialistas neste tema. É bom, mas se tu quiseres, a gente podemos ir lá, bem? Se o teu problema, elas podem resolver. É
Abade, tu sabes que eu não acredito muito em curandeiras. Não. Mas que coisas sérias desta franquia, man. Não, não, bom. Elas não são para brincadeiras. E eu tenho a certeza que elas vão te ajudar. Vamos lá, vamos lá. Veste o tuí. Ah, pá, vá lá cagar, man. Oh, pô, mas... Não tens medo, hein? Oh, man! Don't worry, man! Não, don't worry, let me happy, man! Alô? Oh, man. Alô? Tem alguém aqui? Não! Como é que é? Não tem ninguém... Não tem ninguém que trabalhar aqui! A gente já está a entender! A poça, esta gente não sabe esperar! É, a minha mãe esperou 36 meses por mãe, vocês também podem esperar o que vem! Poça, isso é pior! A gente já vamos aí! Estamos já a assistir! Ah, é preciso ter lote! Da casa em porra, repata! Não te esqueças do senhor, Maria! Oh, está aqui, já está! Alô? Ah, bem-vindo à loja das Três Uma! Sempre com serviço competente! Oh. A tua crise aqui se arruma! Tratamos muito bem do nosso cliente! Oh, rei! Aqui na loja das Três Homens, tratamos tudo de maneira sincera. A ganada aqui nos bruma e o cliente nunca espera. É. Então, diz à gente o que é que o senhor sente. Olha, a gente ajuda-te a melhorar. Tenho andado sempre cansado. Como que mexeram nos pés que eu fico disparado? Isto está mesmo mal. Estou sempre muito inchado. Ah, não, não é esta, não. Estou sempre muito cansado. Estou sempre muito inchado. Oh, mas isto não é nada normal. Ora, Cato! Isto é mal de culto. Como que é? Hã? Também tens dores no cu? Sim, mas é só para a entrada. Ah, olha, o senhor não tem se que preocupar. E a gente vai lhe ajudar e o senhor vai ficar bem. Olha, a gente vai preparar um remédio para o senhor tomar. Porque isto é inveja que o senhor tem. Holy shit, man! É, isso é inveja que tens dentro de ti. Pessoas que querem-te trabalhar. E por aquilo que já percebi, isso é um caso de muito mal olhar. Oh, man. Sim, sim! Isso é inveja que tens metido dentro de ti! Oh, mesmo metido é inocente! Só que eu ainda não percebi! Foi como é que ela entrou por dentro! Mas não faz mal! Essa inveja vai se sentir mal! Vais tomar uma medicina experimental e essa inveja sai toda com fora! Que vamos então aí à receita! E para fazer uma coisa perfeita, nada aqui pode falhar! Ó, Paulinha, diz, Joana. Tu é que vais ler e eu é que vou para ali mexer. Vamos lá começar. Ok. Olha, em primeiro lugar, temos que colocar um litro de água. Um litro de água para aqui? Um litro de água para aqui? Um litro de água para aqui? Um litro, mas... Epá, olha, e uma pinga de água ardente. Uma pinga de água ardente, está aí, está aí. Bom, tá bom. Olha, agora, alho bem pequenininho. Alho bem pequenininho. Já estou. Vê lá se está bem temperado. Vai cá. Espera se tem aqui uma galinha que está afogada. É, pá, o que é que está? O que foi? É, vai sair da galinha da sopa de onde é nada. Troca chicken, man. Olha, e agora, a salsa, mas só um bocadinho. Salsa? Sim. Cada salsa? Espera, vocês, a salsa já fica aí. Mas salsa caseira? Cala-te! Ok. Onde é que meteste a salsa? Shhh! Está preso? Ai, que vergonha! Essa salsa está assim? É, para a semana eu vou-me lavar, ok? E agora vais mexendo de trás para a frente. Nossa! Olha, depois colocas três pingos de leite de ovelha. Leite de ovelha, está três pingos de leite de ovelha. Três pingos de leite de ovelha que eu esperava, nem gosto de leite de ovelha de manhã. E antes de fazeres mais nada, colocas três pingos de mis de burra velha. Ah! Mis de burra velha! Mis de burra velha! Let's go! Um! Dois!
Estás com pedras no ruim, ou o quê? Três. Mas experimenta a ver se está azedo. Estás com diabetes. És das malaçadas. Olha, e por último, temos que pôr uma língua de sogra, mas bem pequeada. Língua de sogra? Sim. Ai, a minha sogra está mosquinha. Ainda bem que não usamos a língua dela. É malteja. É malteja. Com a língua comprida daquela maneira, nunca mais cabia dentro dessa panela. A minha sogra também dá da mesma maneira. É, ela lá do continente. É, lá de cima. Mas fica lá para cima, por trás dos moldes ainda, é por trás. Mas ela é muito mosqueira, que é preciso ter lata. Ela, quando se volta a mosquear, aquela língua começa a trabalhar mais depressa que a sata. Olha, as sogras só deviam ter dois dentes. Era um para doer e o outro para abrir cerveja. Ah, mas vocês, agora eu sei. Eu gosto muito da minha sogra. A minha rica sogra. Eu já quis fazer uma estátua dela à frente da minha casa. Vias, mas eu fazei. É, mas ela não quis engolir o semente. What? Olha, isto agora não interessa. Tu vais beber isto de repente e esta inveja passa depressa. Podes contar com a gente. E olha que a verdade vai vir à tona. E depois bebes tu que está aqui, tu bebes um copo de água de azeitona, que essa inveja sai toda de ti. Oh, ok, senhoras, eu fico muito agradecido. Só que tenho mais uma pergunta a fazer. Que é? Será que podia ficar esclarecido? O que é que o nome da sua loja quer dizer? Ah, pois a loja das três uma é a maior. E quando este litro fores beber, olha, das três uma. Ou ficas mulher ou ficas pior. E a terceira? É pá, a terceira fica ao pé de São Miguel. Contigo, precisas de curar? Não estou à procura disso. Oh. É de um emprego que eu estou à procura. Do quê? De um preto? Um emprego. Não, porque preto a gente aqui na TAM. Uai? É porque ano passado foi alguém vestido de preto e não correu nada bem. E isto é carnaval. Porquê que as pessoas levem sempre a mal? Yes, I know. Isto está a ficar uma coisa dura. Olha que daqui a dias a gente volta ao tempo da censura. O que eu não compreendeis nem percebeis nem understations? Como é que um gajo não pode ir vestido de preto numa dança de carnaval? Mas o nosso primeiro-ministro vai vestido de preto e não faz nada de mal. You're right. Mas olha, o Teixeirense já tem a fama. E por tudo, fica chateado. E ontem já se passou outro drama porque o Vítor Santos não quis ser gravado. Mas as pessoas que ficarem em casa a comentar, se tivessem ido patrão te ajudar, abri mais um salão para a gente dançar. Mas não estou à procura disso. É do emprego que eu estou à procura. Oh. Eu até tenho jeito nisso, nessa ciência de cura. Afinal, tu queres ir mamar? Eu sou descrente. Olha que não temos tempo para essas cernecas. Why? Vai para o outro lado procurar, porque essas mamas estão secas, secas. Mas tu ainda estás a passar lá? Sacas leite assim? Eu alvejei! Só silicone, man. Eu posso comprar a casa bem? Ainda por cima, é um bocadinho perfeito. E eu pedi a aliviar o trabalho que temos a fazer. Olha, tu nem precisavas trabalhar, ficavas só a ver. Mas esse gajo tem cara de quem comeu um boi, dama. Sou? Mas, isto até pode ter razão. É verdade. Isto até pode dar certo então. Pode até ser conveniente. Ué, pá, chega-te por trás do balcão que está a chegar aí um cliente. Vamos, raio? Get ready. Get ready. A sarna vai cair, senhor. Não te preocupes. Olá, muito bom dia. Muito bom dia. Espero que esteja bem. Tu não és o Renato que joga lá no ralabala, ralabala, ralabala aí? É, é parecido. Sim.
Oh, Sarabias, chegou à tua hora, tu vais mesmo agora a este cliente atender. Oi, cara de tolo! Chega-te para a frente e mostra a gente o que sabes fazer. Ok, o senhor que conta a gente o que está a passar. Tu vais ser o primeiro paciente que eu vou curar. Pois, estou muito mal. Isto é de embaraçar. O que é que tens? Tens caraguinhos? Não, não tenho. Tens lagostas? Não, isto não tens. Tens aqueles bichos que faz assim? Cala-te, mano! A minha doença é porque a minha coisa e tal já deixou de trabalhar. O quê? Ah, senhor, não há nada a fazer, o senhor está a morrer. Vai para o cara com ele! Deixa-te isto a mão! Desculpa lá, quem chegaste não é assim bem. Tu não estás a ver? A coisa não trabalha. Isso é inveja que os gritaram. Sim, sim. Isto é inveja que o senhor tem. Tem muito mau, né? É pessoas que não querem ver a tua cozinha trabalhar, porque se calhar estão igual. Cozinha. Olha, o senhor não fica alarmado. Isto não tem nada que preocupar. Olha. Eu quando tenho gajas gordas ao meu lado, a amiga também deixa de trabalhar. Olha, e com gajas gordas e feios assim, a amiga não se endireita. Nem mexe nem um bocadinho, nem para cima, nem para baixo, nem para a esquerda, nem para a direita. Nada, nada, nada. Lepé! Calma-te! Estás a levar muita demora, mas a gente já te vai fazer o tratamento. Oh, Xeremias, tu é que vais ler isso agora. Olha lá, mas é de trás para a frente? Homem, começa a ler isso a gente! Mas muçulmanos de trás para a frente? É, da maneira que quiseres, vai lá cagar, velho! Nossa! Se for esse gajo, ontem e hoje? Mas já não está na paz, né? Não tem para a semana. Mas fica assim. Agora, começas com um copo de vinho. Ok, um copo de vinho. É para pôr um copo, é só um copo. Só o copo, ainda bem que é o último só. E começas com uma colher mexer. Colocas duas folhas de alecrim. Duas folhas de alecrim. Agora deixa desolver. Está desolvido. A seguir vais ter que cocar. Está escrito assim. Molho de sardinha de lata. Molho de sardinha de lata. A sardinha é do pequeno ou do doce? Do pequeno. E para acabar... Da miúda ou da grada? Da grada. E para acabar... A sardinha é com espinha ou sem espinha? Sem espinha. E para acabar... É com sal ou sem sal? Com sal. E para acabar... É com água ou azeite? É com azeite. Okay. E para acabar... É, pá, tudo lá pelas sardinhas é com tomates ou sem tomates? É com tomates! E para acabar... E para acabar... A sardinha é dos Açores ou de Campo Grande? É dos Açores! E para acabar... É de Angra ou de Praia? É de Angra! E para acabar... É da Ribeirinha ou de São Mateus? É de São Mateus! Ainda bem! Vai lá! Não temos sardinha. Ah, pá, usa tu! Não tenho nada, meu senhor. Nada. Agora! O atum é do pequeno do doce. Mata! Nossa! Olha! Olha, isto não foi muito bom. Isto até é meio chato. Olha que isto não era atum, isto era comida de gato. Oh, olha, e para acabar, só falta três blicas de rata. Ai, blicas de rata? Nunca viste os Transformers? Não, tu não podes ter razão. As ratas não têm blicas de tal. Oh, yeah, tu não sabias? Pois as ratas destes dias são ratas bem modernas. Se um gajo não for lá mexer, um gajo fica sem saber o que elas têm entre meio das pernas. Ele já sabe, já sabe. Aquele senhor ali já sabe. Olha, e no outro dia arranjei uma linda donzela. Conta. Fomos jantar porque ela tinha fuminha. Fuminha? É. Só que quando chegamos a casa é que vi que ela... Estava tudo a cagar. Não, ela tinha uma pupunha maior que a minha. Olha, mas o senhor que não fique nervoso,
e vais tomar isto logo de pancada. Logo de pancada. E aquele que te está invejoso, olha, fica sem a sua danada. Já está a trabalhar? Já está. Já está. Já está. Muito obrigado ao Renato. Obrigado, obrigado. Beijinhos à dona Tomou. Tchau, tchau. E à Jorgeira, dos que hoje nos pequenos. É bom, ó, Jorgeiros, já que acabamos, tu vês se limpas isto tudo bem sozinho. Ah, e amanhã, quando aqui chegares, queres tudo bem lavadinho. Tudo bem lavadinho. O pó, a sala e tudo, os quatro banhos. Poça! De invejas estão sempre a falar. O maior problema com isto é que as pessoas ficam sempre a criticar. E já estou para inquietar. E estas pessoas estão-me a ser para chatear. Mas já não estou para brincadeira. E já sei o que é que eu vou fazer. Vou fazer um café para eles beber. Vou ficar 3 semanas seguidas a cagar. É, não? E desta vez eu não vou ficar mal. Falta é um ingrediente muito especial. Vocês vão ver. Quando eles virem cá fora, não dizes nada a ninguém. Estas valhacas, elas sabem tudo. São Bem-vindo, bem-vindo à loja. Tudo bem, está ok? Muito bom dia, senhor. Mais um gordinho como eu. Bom dia, gordinho. Bom dia. Bom dia, minhas senhoras. Como é que é? Era mesmo isso que a gente precisava agora. Sim. Eu já disse a vocês e insisto. E não é só por ser terceirense. Mas uma cura não existe para a pronúncia micalense. Não, minhas senhoras. Não por isso é que eu vim cá parar. Nunca quero que esta pronúncia vá-se embora. Eu tenho outro problema que eu tenho. Então conta a gente. Olha, faz vir vim. Estou vim. Pois, casei com uma viúva minha amada.
tinha uma grande filha muito bela. Uhum. Ela ficou sendo a minha enteada, mas depois o meu pai casou com ela. Uhum. Bandido! Minha mulher é sogra de meu pai. Uhum. Meu pai é meu genro, ai que serrinho. Uhum. Mas o que não me sai da ideia é que depois a minha madrasta teve um filho. Portanto, o seu filho é o meu irmão. O meu pai é o meu genro. Ai, que aflição. Meu pai é neto da minha esposa, portanto... Eu sou o avô do meu irmão. Epá, estou baralhado. Eu não percebi tudo. Epá, mas é que há percebi. O senhor que não fica preocupado. Porque isso... Isso é inveja que tens dentro de ti! Inveja? Tu aqui vais ficar coroado! Inveja? Poça, tudo inveja! Tudo inveja! Não digas isso a mais ninguém! Nem que a vaca tussa! Olha, a família que o senhor tem parece uma salada russa! Mas espera, o que é inveja? Inveja, ok, like, na tua língua é inveja! Maú! Maú! Ah, Maú! Yeah. Ok, olha, fica para ti! Olha! Mas não é problemas de família que eu vim cá parar. Não é? Oh, bom. Estamos cambrados. Da maneira que eu trabalho, eu tenho dos tudo ao tamanho. Ai, que Jesus, eu não posso. O que foi? É dos porquê, é dos porquê, é dos rins. Okay, okay. O senhor faça-se de sentar. Dá essa cadeira para voltar aqui no chão. Está tudo molhado. Está tudo molhado. Onde é que me gente? Não é isso, Jeremias? Assente-se aí, faz favor. Senta-te ali. Ah, a gente já vai ter que sair. Ai, Jesus Cristo. O senhor já me ficava? Nossa Senhora da Conceição, seja a nossa salvação. Olha, o senhor que olhe para a frente e vais dizer à gente onde é que as duas estão a optar. Olha, quando eu toco aqui e quando eu toco ali, eu não consigo aguentar, tenho duas tudo do tamanho, pai, não posso. Olha, uma coisa a gente vai fazer. Oh, Joana, passa para aqui as ferramentas. As ferramentas? Ferramentas? E o senhor vai dizer à gente onde é que as duas estão a optar. Ok, espera, safety first. Vale-me aqui? Não. Ah, mas me dá ali! Aonde? Aqui? Não, não está agora. Não. E aqui? Ai pá, bolsa! Oh, mas gajo na esquerda é um boi! Este gajo é feito de ferro! É, até parece só uma batoneira. Este gajo está tanto inchado. Olha, com uma barriga tesa desta maneira, até parece ser um bacalhau salgado. Não deve nada a ninguém. É verdade. É uma sentada de freio. E não estou a perceber. Oh! O senhor mostra à gente onde é que está a doer? Ok, olha. Ai, Jesus Cristo, isto acho que é a idade, isto é a trabalhar mesmo. Preciso ir para a compassagem, isto está mal, dá-me a sair, bicho. Olha, quando eu toco... Ai, aqui! E quando assim é falso? Quando eu toco aqui e ali! Ai! Eu tenho tanto dores neste braço. Ai, credo, Jesus, este braço está-me a doer. O braço está partido. O senhor que dei para aqui a sua mão! Mas é o braço que está aqui! Cala-te e dei para aqui a sua mão! Cheira bem? Prova. O problema está esclarecido. O que foi, querido? Este cara de leirão tem este dedo partido. Ah! Dedo partido? Este, bom. Mas a gente vai-te fazer uma remessa e o senhor vai recuperar. Olha que isto vai ser depressa e vai-te logo ajudar. Mas, pá, eu tenho que ir ali à casa de pai. Eu já não aguento. Pá, vai lá. Vou ir já, pá. Tu pega, pá. Tu gostou, ok? Vamos então aí à receita. Vamos começar com um pouco de aguardente. Aguardente? Isso é papel. Dois sacos de açúcar sacal. Aguardente estava estragado, ah, Pierre. Forte, bastante forte. Dois sacos de açúcar sacal. Temos um frasco. E depois bota-se dois pingos de misto de balde. Misto de balde. E dois cabelinhos de tempiguel. Ai, Jesus! Epa. Não fizeste isto no ensaio? Epá! Onde é que andaste com essa boca? Isso é para mim saber, tu não pedi resposta. Agora, o que temos a fazer para que isto dê certo é mexer e meter num frasco boerto. É só... Ué pá, tu já cagaste? Mas eu não tenho papel da casa de banho. Batinha? Olha, isto vai ser fácil de tratar. Este remédio vais levar. O senhor vê se anima. Mas esse líquido vais tomar. E quando fores para levar, mete esse dedo de cor acima.
mas nunca me sai certo, eu é que fico sempre a penar. Ai, mas já sei o que é que eu vou fazer. E vocês vão ver. Já não estou para brincadeira. Principalmente aquela mais gorda e feia, vai ficar nem uma baleia, nunca mais vai ser feiticeira. Vocês vão ver. Ai, vocês. Tu hoje estás mal, cara. O que é que está a passar? Ah, Kelly, eu hoje estou muito mal. Tenho mesmo mal esta barriga. Olha, que eu nunca me senti igual. Ah. Então aqui é pegar dinheiro para a briga. Olha, não contes a ninguém. Vou-te contar uma coisa que não sabias. O que foi, Kelly? Eu faço xixi às 7 da manhã. Eu faço xixi às 7 da manhã todos os dias. Todos os dias? É. Ok. Então, qual alguma desgraçada? É porque eu sou a acordar às 8, toda mejeada. Ai, mulher, estou com complicação. Olha, tem aí um casal a chegar. Vocês que prestem atenção. Epa! Johnny, wait for you, Johnny. Olha, bom dia, senhor. Bom dia. Bom dia, minha senhora. Bom dia. Ora, quem não quer chatear, nem armar em confusão. Eu acho que as senhoras não vão poder ajudar, porque o nosso problema não tem solução. A gente ajuda em tudo. Oh my God, Johnny, essa solução já é conhecida. Não esteja a armar sarilho. O que temos não é problema sequer. Olha, eu queria ter mais filhos, mas esse cara todo não quer. Mas porquê, Ana? Boa com milho. Sim. Vocês não estão a perceber. Não. E não sabem o que é que eu estou a sofrer. O quê? E isto é mesmo de assustar. O quê? Eu agora vou mostrar os meus filhos que eu vou apresentar. Tens bons filhos? É só uma agora. What? Vocês agora estão a ouvir a minha aflição? Eu é que não tinha razão. Olha que eu estou todo em brasa, mas eu vou dar uma solução a que hora? Tu, quando chegares a casa, corta-me esta pomba fora. Pois, a solução já é conhecida. Shut up. Já não é a primeira vez que ele cá vem. A senhora deve estar muito esquecida. Esse cara de mamão nem sequer pomba tem. O senhor que não fique nervoso. Mas o teu problema já descobri. E sei que isso é meio horroroso, mas você já sabe que eu tenho. Isso é Deus que tens dentro de ti! E vou dar esse remédio a vocês. Vai para casa e não fala com ninguém. E toma isto tudo uma vez. Olha, e quando o senhor chegar a casa, vai ter que procurar uma forte corrente. Mas porquê? Vai ser para amarrar aquela velhaca no seu vencimento. Velhaca? Sim. O Dari não tem pupuinha. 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 Aquela é tão mal amarrou. Que foi, Joana? Esta barriga dá cabo de mim. Olha, que eu não estou a perceber. É que eu nunca tive assim. Aquela. Queres que eu diga? Diz. E toda a mesma maneira. E ontem à noite, eu passei toda a noite sentado no sofá. Não tens cadeiras em casa? Tem cadeiras, mas o sofá fica mais perto da televisão. Aquela, nem sequer se fala. Eu ontem passei uma tal cena. Olha, eu tive diarreia tão rala que parecia papas de maisena. Isso é o fraga que tem graça. Fraga, nunca devia ter vindo na dança. Aquele gajo é um esbarato, mas não é doido. Vai para lá abaixo, para a moça! Uau! Já cheguei aqui e já sei o que estão a sofrer. Você está inveja de ti! Não pode ser. Nada? Não.
Olha, isto tem inveja dentro de ti! Não pode ser! Ou sei! A gente toma os compromissos anti-doce que te vou levar lá mamar! Ah, então, o nosso assunto acabou! E até para o ano que vem! E se houve alguém que não gostou, é porque estás cheio de inveja também! Vamos cantar uma canção. É a canção da inveja. Mas vocês também vão cantar. O coro é a inveja. Vocês estão prontos? Vocês estão prontos? Ok, eu não estou ainda. Se vontade me já tiveres, mas quando certo quem és, mas quando me já estás sempre a largar os pés. Ei, inveja! Ei, inveja! Ei, inveja! Se um dia queres peidar e um peidinho foi saltar e tu caba nas cuecas já cagar. Ei, inveja! Ei, inveja! Ei, inveja! Estás a namorar e um dia fores casar e a mulher ficou nos a pregar. Ei, inveja! Ei, inveja! Ei, inveja! Se tu fores o doutor tu e eu mando a ficar nu e eu ponho dois dedos no cu. Ei, inveja! Ei, inveja! Ei, inveja! Numa dança que é gin, mas sou atriz assim, porque os outros ficaram em casa de mim. Ei, inveja! Ei, inveja! Ei, inveja! Se és filho de Portugal e gostas do carnaval, mas ficas sempre sentado a falar mal. Ei, inveja! Ei, inveja! Ei, inveja! Trabalhas a não estar e não queres ir para o trabalho e o patrão manda a ti. Ei! Ei, inveja! Ei, inveja! Se tu és de São Miguel e tu fazes o teu papel, mas as tuas pés tu vês de São Rafael. Ei, inveja! Ei, inveja! Ei, inveja! Está a acabar, continuamos sempre a dançar. Esta é nossa paixão, nossa linda tradição. Isto é nossa herança, que vem desde criança. Nossos pais queremos agradecer por terem dado este prazer, prazer de cantar com estes filhos de Portugal e festejar o carnaval. Já chegamos à despedida, é a parte mais sentida.
O som das vossas palmas encherem as nossas almas. E nesta noite festeira abraçamos a sala inteira. Fica aqui no registro a banda do Senhor Santo Cristo, do mais velho ao novo. Mandamos um abraço a todos vocês. Viva o povo português! Que eu vou cantar, porque estamos a acabar. Vamos dizer adeus e agradecer a todos vocês. Dizer adeus é muito duro, porque ninguém sabe o futuro. Se Deus der força à gente, voltaremos novamente para animar este salão. Um dia voltaremos cá, esta tradição não pode parar. Cantar, quero ouvir esta sala a gritar. Oh, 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 é só que tenham que lembrar. Vamos cantar, quero ouvir esta sala a gritar. Oh, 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 é só que tenham que lembrar. E vamos todos festejar.